aqueles 45 anos de super ofertas. Bicicleta com 18 marchas, câmbio Shimano, masculino ou feminina, 19 mensais. Refrigerador 257 litros, 45 mensais. Mesa retangular com tampo de granito e 6 cadeiras, 29 mensais. Roupeiro 6 portas com 3 gavetas e espelhos, 29 mensais. E neste dia 15, tem mais um grande sorteio de duas Paratis. Concorra! Queres 45 anos. Esta marca bate forte no coração da nossa gente.